dinâmico, sem medo da verdade. Olivando Alves. Olivando Alves. O repórter policial. Bom, são 18 horas 57 minutos na cidade de Sobral, 18h57. Muito boa noite para você de Sobral, boa noite também para você de toda a região norte do estado do Ceará, boa noite para você de todo o Brasil. Estamos começando mais uma edição do programa Sobral na Mídia, nas nossas plataformas digitais. A partir de agora, você vai acompanhar as notícias aqui da cidade de Sobral para todo o Brasil, através do programa Sobral na Mídia. Sobral na Mídia, hoje, a partir de agora, as informações aqui para você que está acompanhando, portanto, o nosso programa. São 18 horas mais 58 minutos na cidade de Sobral. Olha só o Sobral na Mídia com novo formato, rapaz. Rapaz, está um verdadeiro espetáculo. Muito obrigado pelo carinho da audiência. A arte, você já sabe, é do nosso amigo Felipe, ele que produziu, portanto, o cenário. O Sobral Drone tem as imagens da cidade de Sobral. E quem coloca tudo isso no ar é o nosso companheiro Márcio Takimura, um grande profissional aqui da comunicação. O cara só faz tudo, ok? E olha só como o nosso cenário ficou um verdadeiro espetáculo, mas a gente está ainda em fase experimental do cenário, porque vai vir muita coisa boa por aí, ok? Olha, eu quero agradecer você de coração pelo carinho da audiência, você que faz parte aí da nossa audiência, você, meu amigo seguidor, muito obrigado, você que acompanha todo dia aqui o nosso programa nas nossas plataformas digitais. Olha, hoje eu quero registrar a presença do administrador do Sobral na Mídia, o Rênio Weasley. Ele é professor de Excel, tá certo? O homem sabe só tudo de computador, trabalha com a gente, faz o editorial do programa, coloca notícias. Esse é o Rênio Weasley, meu primo. Eu tenho orgulho desse cara, porque esse cara é verdadeiramente uma pessoa muito competente, muito inteligente e, sobretudo, uma pessoa humilde. Uma pessoa humilde lá do sertão, o meu tio Expedito Monteiro, Abigail, quero mandar um abraço, estão assistindo nesse momento a gente, que, na verdade, lutou muito e continua lutando para poder formar essa pessoa que está aqui do meu lado. Daqui a pouco ele vai produzir um chamado também da sua empresa aqui no Sobral na Mídia. Olha, gente, daqui a pouco nós vamos também bater um papo com um jovem. Esse jovem é lá do distrito de Jaibaras, ele tem um sonho de se tornar um profissional da comunicação. É possível, é só você ter determinação, ter vontade, que dá tudo certinho. É o Vitor Manuel. Nós vamos bater um papo com ele. Ele já faz algum trabalho nas plataformas digitais, lá no distrito de Jaibaras. E daqui a pouco eu vou bater um papo com o jovem Vitor Manuel, lá do distrito de Jaibaras, que também está aqui nos estúdios do Sobral na Mídia. Márcio Takimura é o homem responsável pelas imagens, pelo som, pelas mídias. E agora também ele faz parte do Sobral na Mídia, na matéria social, na matéria política. Vou colocar ele também para fazer matéria policial, que ele disse que não tem medo, que vai para cima, etc e tal, né? Então, hoje o Sobral na Mídia é uma realidade, é a voz do povo, é um trabalho que a gente faz com muita responsabilidade. Eu procuro, gente, oferecer qualidade aqui nas nossas plataformas digitais. Não é fácil, é difícil, mas é bom quando é difícil. É bom quando é difícil dar tudo certinho. Então, hoje, o Sobral na Mídia tem Rênio Weasley, que faz o editorial, que é o administrador. Nós temos o Márcio Takimura, além de ser cinegrafista, ele também faz também matérias, até porque eu estou aguardando até uma matéria dele na parte social, mas vai dar certo. Olha, o Wellington Marques, hoje nós acertamos aí na nossa contratação
O Wellington Marques é um excelente profissional, é um cara realmente competente, todo mundo conhece, está com a gente. O nosso querido James Mendonça é o nosso cinegrafista. Enfim, tem uma equipe realmente preparada para informar a população aqui da cidade de Sobral e também da região norte do estado do Ceará. Eu sou Olivando Alves, eu sou jornalista, muito obrigado. Falo aqui da cidade de Sobral, uma cidade que fica a 225 quilômetros da capital cearense, que é a cidade de Sobral. A gente está aqui abrindo o nosso espaço para a população, o nosso canal aberto para a população aqui da cidade de Sobral e também da zona norte do estado do Ceará. Você tem uma denúncia para fazer aqui no nosso programa? Está aí o nosso contato passando aqui na tela. Ó, presta atenção aqui, ó, passando aqui na tela, pronto. É o 981-26-1011. Ok? Alguma coisa aí, James? Tá tudo ok? James? Perdeu, nosso cinegrafista aí, James Mendonça. E aí você pode observar perfeitamente, né, como está chegando aí as nossas imagens. Eu sou um cara que eu gosto de fazer as coisas com qualidade, eu busco sempre inovação. E tá dando tudo certinho. Muito obrigado você que acompanha aí a nossa programação. Ok? Vê que é com o James. Fala, Mendonça, rapaz. Eu tô no ar. Alguma novidade? Oi. Você vai precisar de mim agora à noite, que eu tô indo ali no açaí com a... Pronto. Tu faz o seguinte. Eu faço um contato contigo. Fica à vontade, tá bom? Fica à vontade. Tá bom. Me liga direto, viu? Tá certo, meu querido. Pode deixar que eu ligo pra você direto. Eu tô ao vivo aqui, tá bom? Valeu. Olha, o cinegrafista doido para trabalhar. Tá doido pra... Viu, Vitinho? Eu já tô tratando o Vitor Manuel aqui como Vitinho. Vai dar certo, Vitinho. É só você ter vontade, disposição, apostar no seu potencial, né? Que dá tudo certinho. É, hoje você vai sair daqui com a camisa do Sobral na mídia, já vai sair com o colete do Sobral na mídia. Só depende de você, só depende de você. Daqui a pouco eu vou conversar com o Vitinho e o Reni também vai fazer o chamado dele do Excel, né, Reni? Tá preparado? Ora, mas tu é doido, esse é o cara, rapaz. Esse é meu primo, meu irmão. Cadê a Abigail, que não tá assistindo a gente nesse momento, lá na Empoeirinha? Rapaz, a Abigail tem Instagram, né, Reino? Olha só, tá pensando o quê, meu irmão? Grande abraço aí, eu tenho um carinho muito grande por essas pessoas, meu tio, ok? Expedito Monteiro, Abigail, muito obrigado mesmo, de coração, por você... fazer parte também aqui do nosso sucesso. Uma grande incentivadora aqui do nosso trabalho, a Renata, a Renara, muito obrigado para todos vocês. O Canidé, né? O Canidé lá na cidade de Tianguá, meu amigo Aronildo, rapaz, também lá na cidade de Tianguá. Olha, gente, vamos aqui com as informações, hein? Vamos aqui com as informações. Olha, uma mulher, ela dirigiu um carro e atropelou um cidadão de 69 anos de idade. Esse acidente aconteceu na Avenida Fernandes Távora, no bairro Sinhaçaboia. A vítima desse acidente de trânsito foi o senhor Raimundo Rodrigues Ferreira, de 69 anos de idade. O seu Raimundo estava transitando na sua bicicleta pela avenida e, segundo informações de testemunha, a mulher avançou o sinal, ok? E acabou atropelando o seu Raimundo. O seu Raimundo, que mora na rua Largo dos Santos, lá no bairro Sinhaçaboia, aqui na cidade de Sobral, sofreu uma forte pancada na cabeça, raladuras por toda parte do seu corpo e foi socorrido para o Hospital Santa Casa, não, para a UPA, Unidade de Pronto Atendimento. Aí, a informação, esse acidente aconteceu na Avenida Fernandes Távora, lá no bairro Sinhaçaboia. A mulher que estava no carro, no primeiro momento, ela parou. Mas só que, em seguida, ela chegou a parar o carro, mas não prestou socorro ao rapaz. Segundo a família, hein, gente? Eu fui até a casa do seu Raimundo e ele fez um apelo, a filha dele também fez um apelo, essa senhora, para dar uma assistência a ele, né? Ele não tem condições... Está passando por um momento difícil,
ok? Os medicamentos são caros e ele está precisando que ela vá lá e ajude. Coloca a matéria no ar, em tela cheia para todo o Brasil assistir, 19:07 na cidade de Sobral, Márcio. Coloca no ar para todo o Brasil. Bom, boa tarde para você que está acompanhando o Sobral na mídia, boa tarde para você de todo o Brasil. Nesse momento, a nossa reportagem policial se encontra aqui na rua Largo dos Santos, no bairro Sinhaçaboia. O repórter do Povo foi chamado aqui para a rua Largo dos Santos e a gente vai contar mais uma história de um cidadão que foi vítima de um atropelamento e a pessoa que atropelou esse cidadão não prestou socorro, portanto, a vítima. Não prestou socorro à vítima e o cidadão está no prejuízo. O nome do cidadão é Raimundo Rodrigues Ferreira. Ele tem 69 anos de idade. A família solicitou aqui a nossa reportagem para contar a história, dizer como aconteceu e fazer um apelo para que a pessoa que atropelou possa procurar a família e possa arcar com as despesas que o cidadão está tendo. Ele não está tendo condições de comprar medicamentos, está passando por um momento difícil, é um cidadão de 69 anos de idade e está precisando aí de sua ajuda. Só para confirmar o nosso som aqui, ok? Show de bola. Agora a gente vai conduzir, portanto, essa reportagem. Bem, gente, o senhor Raimundo Rodrigues Ferreira, ele foi atropelado há 9 dias. 9 dias? 8 dias. Ele foi atropelado na Avenida Fernandes Távora, aqui no Sinhaçaboia. Eu vou convidar aqui a filha dele. O cidadão é esse aqui, ó. É esse cidadão que está sentado na cadeira, ok? Como é o seu nome? Raimundo Rodrigues Ferreira. O senhor tem quantos anos? 69. 69 anos, uhum, não é isso? É, sim. Certo. Você sentiu uma pancada na cabeça? Foi, eu passei com o sinal aberto, aí no sinal verde, quando eu atravesso, eu senti aquela pancada, o carro bateu em mim, né? Aí tá aqui na testa no chão. Pegou 9 pontos. A pessoa que atropelou o senhor avançou o sinal? Avançou o sinal, exatamente. Aí aí fiquei todo em carro vermelho de sangue, aí a bicicleta também ficou toda empenada. Aí eu fiquei, o pessoal todo ligando para SAMU e tal, e aí apareceu outra mulher num carro, aí me convidou para ir ali para a UPA, aí eu fui. Aí fizeram o tratamento lá, pontearam, pegou 9 pontos, aí passei a noite tomando soro, e aí exigiram também, foi uma tomografia que foi 300 reais, e também de medicamento também, eu estou arrumando dinheiro emprestado para poder tomar o remédio, né? Comprar o remédio, né? Aí estou aqui em casa, aguardando a senhora, a dona que me atropelou, deram o nome do meu telefone para ela e ela até agora não deu nenhuma satisfação, né? Certo. Vocês conseguiram identificar o carro que lhe atropelou? É, já teve gente que pegou a placa, teve a minha filha pegou certo. A placa. Deixa eu conversar com a sua filha. Vem aqui, querida, por gentileza. Pronto, vamos aqui, olhar para essa câmera aqui do Sobral na Mídia, fica aqui pertinho de mim aqui, ó. Isso. Tem medo de mim não, meu. Fica aqui pertinho de mim aqui, isso. Vocês conseguiram anotar a placa do carro? Conseguimos, a minha irmã, porque logo que eu cheguei, eu estava caminhando, um rapaz me parou e disse que meu pai tinha sido atropelado. Quando eu cheguei lá, minha irmã já estava lá. Ela estava chamando o SAMU, mas meu pai estava todo cheio de sangue, que eu parei uma amiga minha e nós, primeiro eu pedi a dona. Bote meu pai no seu carro. Ela disse que não, que o carro estava enguiçado. Sim. Aí eu disse, meu filho, não vou esperar o SAMU, porque ele estava sangrando muito. Aí ela parou o carro dela, nós colocamos meu pai no carro e eu disse para minha irmã, pega a placa. Quando nós saímos, ela pegou o carro dela e saiu.
Foi só isso que eu fiquei com meu pai na UPA, mas tem testemunha, como viu, como ela avançou o sinal. No caso, a pessoa que estava ocupando o veículo, né, parou o carro, mas depois saiu. Saiu depois quando fugiu. Eu prestei socorro. Não prestou socorro. Prestou, não. O seu pai, né? Porque ela disse que não ia levar ele, porque o carro dela estava enguiçado. Aí, engraçado, que quando nós chegamos na UPA, a minha irmã liga para mim e diz que ela saiu fora. Sei. Pediu o telefone do meu pai e da minha irmã, e até agora não se manifestou em nada. Certo, vamos passar a placa do carro aí. Vamos passar a placa do carro, ela tem a placa do carro. Ela tem a placa do carro que atropelou o senhor Raimundo Rodrigues. Aqui, ó. Mostra aí na câmera, pode mostrar na câmera. Está aí a placa do carro. Olha só, vamos ver aqui a placa do carro. Deixa eu ver aqui. É um veículo modelo Polo branco. Deixa eu abrir mais aqui a imagem aqui para eu pegar aqui a placa. É PMO9323, não é isso? É. Vamos lá. PMD, é um D, um 9, um J, um 2 e um 3. Mais uma vez, repetindo, a placa do Polo branco que atropelou o senhor Raimundo Ferreira. É PM... Saiu aí agora. Vejamos aí novamente aí. Isso, coloque novamente aí a placa aqui, ó. Direitinho aqui. Tá aí, ó. PMO9J23. Pronto. Deu para entender, portanto, aí, ó. Pois não. O carro está no proprietário de José Wellington Angelim. Pronto. Você já tem, inclusive... Informações sobre o carro. Há informações sobre o dono do carro, né? Está em nome de... José Wellington Angelim. José Wellington Angelim. José Wellington Angelim. Já fui no endereço que consta, né? Mas ele não mora mais lá. Bom, o que aconteceu com o seu pai? O seu pai está precisando de medicamento, não tem condição de comprar o medicamento, e você queria fazer um apelo, essa moça, né? Foi que ela ficou com um contato para retornar e até agora nada. Ela ficou com contato de vocês? Ficou sim. Para poder retornar. E não retornou. E onde ela morava já mudou de lugar. Certo. Ela mudou de endereço. Mudou. É só isso, que ela venha comparecer para saber como é que ela está, porque isso aí, eu acho que ela fez um erro grande. Deveria ter procurado, né? Ter acompanhado, né? Já que o carro dela está enguiçado, por que ela não foi comigo no do outro, né? Sim. E disse assim, pronto, eu vou prestar socorrendo com você, mas ela não fez. Aí é só isso que eu peço, que ela venha aqui, que ela entre em contato. Meu pai já fez exame de corpo de delito. Sim. Já está tudo na mão lá do delegado. E lá ele vai encaminhar os processos. E ele está vivendo assim, porque ele pede dinheiro emprestado para depois conseguir pagar para comprar medicação, para pagar a tomografia. E agora temos que mostrar o médico. E o médico é R$ 400 para poder mostrar. Então, seu pai não está tendo condição de comprar medicação, não, né? Então, a gente faz mais uma vez um apelo a essa senhora, proprietária desse Polo, né, que atropelou. Ela sabe, nesse momento, com certeza, sabe. Esse vídeo vai ser muito compartilhado, né? Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 19 horas e 16 minutos na cidade de Sobral, meus amigos. Você pode acompanhar essa matéria na nossa página, está na nossa página. Compartilhe, portanto, essa matéria. Vamos tentar localizar, portanto, esta senhora que atropelou, portanto, esse cidadão de 69 anos de idade, para que ela possa ir lá na casa desses familiares, entendeu? Dar assistência, principalmente na medicação. Olha, muita gente está me perguntando aqui o seguinte: Olivando, como ficou o caso do motorista da cidade de Umirim, que estava desaparecido, e vocês do Sobral na Mídia conseguiram localizar o carro? O carro foi localizado através de uma seguidora do Sobral na Mídia. Nós postamos aqui a notícia que o cara tá desaparecido. O homem ainda está desaparecido. Ele não foi localizado até o presente momento. É um caso misterioso. Ontem à noite eu fiz uma reportagem em frente à delegacia. O caminhão que transportava gás de cozinha, gás butano, ok?
Ele saiu da cidade de Itapipoca em direção à cidade do Umirim, ok? E a carga desapareceu. Levaram a carga. Levaram a carga. E o Agail, que tem 25 anos, é da cidade do Umirim, ele está desaparecido, gente. Ele não foi localizado até o presente momento. Ele está desaparecido. O negócio é sério. Ontem o dono do caminhão esteve na delegacia de Sobral, fez um boletim de ocorrência, mas até agora, no finalzinho da tarde, eu conversando com uma pessoa da família desse rapaz, ele não tinha sido localizado, ele não apareceu. É um mistério. O que fizeram com esse homem? Não se sabe ainda. Tem uma investigação que está sendo feita aí por parte tanto da Polícia Civil de Sobral como da polícia lá da cidade de Umirim. Estamos acompanhando esse caso e a qualquer momento você fica sabendo das informações. Ok? Valeu, gente. É isso aí. O Sobral na Mídia é isso. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, para você que está acompanhando o programa Sobral na Mídia, muito obrigado pelo carinho da audiência. Olha, vamos falar da Kélia Silva, corretora de imóveis. E atenção, gente, você tem um sonho de comprar a sua casa própria? Você quer comprar um terreno? Você quer comprar um apartamento? Eu indico a você procurar a Kélia Silva, corretora de imóveis. Gente, vai lá no Instagram da Kélia Silva, que tem todas as informações. É uma pessoa espetacular. Kélia Silva, corretora de imóveis aqui na cidade de Sobral. Ela conversa com você, explica para você direitinho quais são os trâmites para que você possa adquirir a sua casa própria, o seu apartamento, o seu terreno. A Kélia Silva tem a solução para você. Gente, vai lá no Instagram da Kélia Silva e tem todas as informações. Kélia Silva, corretora de imóveis na cidade de Sobral. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. O Grupo Plasfran está cuidando de todos os detalhes para receber você, reforçando todas as medidas de segurança, higiene e bem-estar. Na entrada da clínica, o uso de máscara será obrigatório. Você terá totens de higienização com álcool 70, informativos sobre capacidade e limite de pessoas exigidas pelos órgãos de saúde, assegurando assim o respeito ao próximo. Intensificamos a frequência de higienização e limpeza da clínica. Nossos colaboradores estão equipados com máscaras e protetores faciais de uso obrigatório para atendimento ao cliente. Preparamos nossas instalações com muito amor, carinho e toda a segurança para lhe receber. Seja bem-vindo ao Grupo Plasfran. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Olha só, gente, são 19 horas 21 minutos na cidade de Sobral. Estou recebendo aqui o nosso querido Vitor Manuel, lá do Distrito de Jaibaras. Vitor, seja bem-vindo aqui ao Sobral na Mídia. Boa noite, tudo bem? Boa noite, Olivando. Boa noite a todos os ouvintes do Sobral na Mídia. É um prazer estar aqui, desde já agradecer a você pelo espaço, ao amigo Renio Isley, né, que trouxe a gente até aqui, e claro, a todas as pessoas que colaboram com o nosso projeto. Como você bem falava, sou um jovem sonhador, estou aqui para falar um pouco de mim, né, um pouco do meu sonho, e claro, e agradecer você pelo espaço. Não é todos que abrem um espaço assim para que a gente possa falar um pouco do nosso sonho, né? Certo, eu quero deixar você um pouco à vontade, Vitor. Lá você mora no Jaibaras, né? Isso. Nosso querido Jaibaras. Eu sou de lá, viu, Vitor? O Renio estava passando um pouquinho, eu já conheço você, né? Sei. Pelos futebol aí. Eu acho que sei. Eu só não joguei contra ainda, né? Porque você joga também? Jogo, eu sou o zagueiro do São José, viu?
Rapaz de Deus, cara. O que você está achando aqui do novo... Você está inaugurando aqui o novo cenário de Sobral na Mídia. Que privilégio, né, cara? É uma honra estar aqui, né? Inaugurando já o novo cenário aqui de Sobral na Mídia. Oi? Pronto. Pronto? Aqui, né? Deixa eu ver aqui. Deu um pequeno probleminha aqui. Pronto. Pronto. Vê aí, Márcio. Pronto. Tá tudo ok? Pronto. Então... Você é zagueiro do São José, rapaz. Isso mesmo, o Jorge já deu a oportunidade também, né? E como eu estava falando, é uma honra estar aqui inaugurando esse novo cenário de Sobral na Mídia. De novo, lhe agradecer pelo espaço. E que a gente possa estar sempre, né, por aqui no Sobral na Mídia, aparecendo aqui de vez em quando para poder levar muita informação, que é isso que a gente quer, né? Lá no, de direto do Jabá para o mundo, né? Sei, tá dando uma interferênciazinha aqui no nosso microfone? Só um minutinho, puxa aqui. É só movimentar ele. Movimentar aqui, né? Deixa eu ver. Coloca ele mais pra cá. Ó. Coloca mais pra lá, Vitinho. Pronto. Ok. Agora dá certo? Tá pronto. Tudo ok? Fala aí, Vitinho. Beleza, então? Tudo ok, né? Pronto. Acho pronto. Que agora tá tudo ok. Tudo show ok. De bola. Vitor, você também atua nas plataformas digitais. Você tem um blog, você tem uma página na internet, como é? É isso, Olivanda, no momento eu estou com o Facebook, né, que é Vitor Blog, portal de notícias, que o intuito é levar notícias só do Jaibaras, né, também, de certa forma, a gente já está abrangendo um pouco mais as regiões. Também tem o nosso Instagram, né, que é o Vitor Blog, inclusive eu trouxe até um presente aí para você, né, que você poder estar aí levando também um pouco da nossa marca, né. Olha só, gente, ó. Vitor Blog, portal de notícias. O portal dele é esse aqui, viu, gente? Vitor Blog, vai seguindo lá o Vitor Blog, portal de notícias, ok? E por que você fez essa opção? Você tem um sonho de se tornar um radialista e também blogueiro, você já tá no meio, né? Olivando, antes de eu começar a falar, eu também só quero agradecer ao Mikael, que é um rapaz que está junto comigo, ele que fez essa arte. O Mikael é um jovem também igual eu. Somos dois jovens trabalhando dessa forma. E o Mikael, que fez todas as minhas artes e fez aí todo o trabalho, né? Esse foi um presente também que a gente também agradecer a Gráfica Bag, né? Que é uma das nossas colaboradoras do nosso trabalho. E tudo começou assim. Eu posso confessar que eu tinha medo até de microfone. Eu era meio assim, tímido. Mas aí depois, num certo trabalho lá pastoral também da igreja, né? Que eu tenho um envolvimento no grupo. E aí eu comecei a ter um sonho, né? Eu comecei a ser, fui convidado por ser um jovem lá da comunidade de Jaibaras, sou um jovem atuante em todos os requisitos, futebol, arte, eu estava sempre movimentando. E aí o Bate-Papo Juventude me convidou para uma conversa e de lá a gente resolveu expandir a nossa marca, levando notícia. Já fiz cobertura no ano passado sobre o açude, né? A gente ia sempre com o Paulo Aguiar, que também que me deu espaço para te falar como é que estava o volume do açude. E também no futebol, a gente faz cobertura do futebol com a equipe Bola na Rede também. Certo, então hoje você, nas plataformas digitais, você faz a cobertura do futebol, da política, da polícia também ou não? Não, da polícia a gente não está tá nesse ramo, né? A gente prefere falar um pouco mais sobre, levar as coisas boas do destino de Jaibaras, né, de certa forma. Tem muita coisa boa lá no Jaibaras, Vitinho, para dizer? Com certeza. Eu acho que se desfrutar um pouco, a gente consegue levar muita notícia do Jaibaras, que tem muita coisa. Sobre o açude, sobre a juventude, sobre política, enfim. Jaibaras é terra boa. Você conhece, você é de lá, da comunidade de Poeirinha. Se a gente usufruir um pouco daquele espaço, a gente leva muita notícia para... Você é mais um jovem sonhador e que, com certeza, você vai... conseguir os seus objetivos. Com certeza. Como eu estava falando no início, o primeiro sonho que eu tenho é de fazer o curso de radialista, né? Eu estava comentando com o Rênio. Apesar de muitos, né? Eu vou dizer para você, muitos desacreditam, né? Dizem que não bota para frente não, que não dá certo não. Mas a força de vontade diz que eu tenho capacidade e eu estou sempre lutando para isso, né? Então, o primeiro sonho é esse, fazer o meu curso de radialista, que é o... Eu acho que também vai ser uma oportunidade de abrir as portas, né? Desde já, mesmo eu sendo profissional, Olivando, eu mando informações para uma rádio lá de Senador Sá, que é a Rádio Pitombeiras FM. Sei. Inclusive, eu recebi um certificado por conta da atuação lá na rádio, né? Mesmo não sendo profissional, mas aí eu recebi um certificado lá por estar mandando participações. De segunda a sexta, no programa do Elton Albuquerque, que também mandou um abraço para você, uma pessoa que... O Elton, que agora ele é lá de Senador Sá, né? Está trabalhando para a Prefeitura de Senador Sá.
e é radialista também daquele local. Certo. Então é o seguinte, para quem quiser acessar o Vitor Blog Portal de Notícias, como é que faz, gente? É só ir lá no Facebook e botar Vitor Blog, que já aparece nossa marca lá, com essa fotinha aí, e também no Instagram é a mesma, viu, Olivando? Certo, no Instagram. Vitinho, eu quero aproveitar a oportunidade aqui, quero convidar para você ser o nosso correspondente lá do Distrito de Jaibaras, no Sobral na Mídia. Dá para desenrolar? Pois é, eu estava até comentando com o Reni, né? A gente está, ele perguntou, você está preparado? A gente sempre tem que estar preparado, né, Olivando? Sei. Por conta que a oportunidade, ela só bate uma vez na sua porta. Se você não abraçar, você não consegue crescer. Então, eu sou uma pessoa que, assim que aparece uma oportunidade, eu estou disposto a aceitar para poder levar o melhor de mim. Que eu sei que eu consigo... E assim consigo juntar a juventude com a experiência, né? Que você é uma pessoa que está há muito tempo no ramo. E eu tenho certeza que será uma ótima parceria com muitos frutos para render aí por vários anos, quem sabe, né? Certo. Você é um jovem, né? Você é um jovem. E hoje a gente observa perfeitamente com o avanço da tecnologia. Hoje o jovem, ele consegue... Ele consegue dominar isso com muita tranquilidade, né? Isso, buscando conhecimentos, enfim, eu acho que você tem tudo para ser um grande profissional. Estou aqui para lhe apoiar, tá certo? Eu sou um cara, Vitor, que eu gosto de dar oportunidade para as pessoas, eu gosto de incentivar principalmente a juventude, os jovens. Eu tenho certeza absoluta que você vai conseguir os seus objetivos. É, com certeza. Primeiro, assim, eu quero também agradecer a minha família, né, que está toda na escuta, a minha mãe Adriana, ao meu pai Reginaldo. Está todo mundo te assistindo agora lá no Jaibaras? Com certeza, meu pai Reginaldo, a todos os amigos, né, que praticamente, assim, eu tenho aquilo que a gente tem que fazer, amizade. A amizade, eu acho que foi o que me deu um passo à frente, por conta que os meus amigos me apoiam muito, como eu falava, o Mikael é uma pessoa que colabora muito comigo. E todos os amigos que estão também nos assistindo nesse momento, nossa gratidão. E com eles a gente tem aquela força de vontade de lutar cada dia mais. Principalmente pela minha família, né? Eu sou uma pessoa que vem assim da família, também igual você, né? Lá do terrão, de certa forma. E a gente quer subir para conquistar nossos objetivos. Então acho que hoje eu estou aqui mais pela minha família, porque me impulsiona. Tanto é que se fosse para desistir, eu não estava aqui, né, de certa forma, Olivando, por conta que no início da pandemia foi quando o Vitor surgiu, de certa forma, né? O Vitor era meio acanhado, aí a pandemia veio, a gente começou a fazer lives, levando notícias do açude, né, que o povo não podia sair, a gente tinha que informar o povo, e lá a gente conseguiu. Já no final, veio aquelas dificuldades um pouco, como eu até comentei a você, né, o celular do Vitor deu problema, mas o Vitor não desistiu. Hoje eu estou com o celular, mesmo não sendo meu, porque a gente é atrás das amizades, eu conquistei um. Mesmo que seja emprestado, eu estou até um momento com ele, mas está dando para trabalhar tranquilo e eu não desisto de jeito nenhum. Certo. Você queria fazer uma espécie de apelo aqui no nosso programa, Vitor? Olivando, eu faço um apelo também às pessoas assim, de boa vontade, né? Se puder colaborar com o projeto do Vitor. Como o Olivando falou, sou um jovem sonhador. Estou aqui pedindo a sua ajuda, você também que tem condições de ajudar a realizar um sonho, né? As pessoas, eu sei que tem muita gente boa ainda no mundo, Olivando, e aqui eu faço um apelo, quem quiser colaborar, pode entrar em contato comigo, ou até próprio com o Olivando, que eu tenho certeza que ele vai ajudar muito também o Vitor aqui a crescer, ajudar a cursar esse curso de radialista, né? Com mais informações. Eu estudo assim, pela internet, Olivando, de certa forma eu busco sempre aprimorar a questão da internet. Isso. Eu fico vendo vídeos, até mesmo também do Sobral Online ou do Sobral na Mídia, eu fico vendo você participando. Toda vez que dá 6 horas, mãe, começou olhando. Tanto é que eu sempre mando a mensagem, não sei se você vê. Boa noite, você de Jaibaras. Você está vendo aqui que é muita mensagem, é muita coisa. Pois é, boa noite, de Jaibaras, estou aqui na escuta. Eu sempre estou aqui, busco aprender, de certa forma. Tanto no curso de radialista, agora o programa Bola na Rede está sendo na rádio, né? E lá eu estou pegando uma experiência até boa, né? A gente tem uma equipe esportiva lá que faz a cobertura, fala até do seu Tiradentes querido, né? A gente está sempre lá. Então, Olivando, eu peço às pessoas que queiram colaborar com o nosso trabalho, pode entrar em contato com o Vitor. A gente tem o meu WhatsApp, né? 981693105. Também tem o Olivando, que eu faço esse apelo para ajudar a realizar o meu sonho de se tornar um radialista e também crescer nas mídias sociais, né, Olivando? Pois tá bom, meu querido. Eu estou aqui para lhe dar um apoio, eu tenho certeza que vai dar tudo certo. Busque sempre determinação, foque naquilo que verdadeiramente você vai querer, que você consegue com certeza, tá bom?
Desejo para você um sucessão aí. Estamos juntos aqui. A gente vai lhe dar oportunidade aqui no Sobral na Mídia. Já estou convidando você para ser o nosso correspondente. Trabalhe também lá no seu blog também, que dá certo também. Vamos fazer essa parceria, Sobral na Mídia e o Vito Blog Portal de Notícias. Tá bom? É isso aí, Olivandro. Eu agradeço você pelo espaço, me agradecer ao Reni, né, que foi a ponte para trazer a gente até aqui. O Reni é seu fã. O professor Gito, né, que hoje... Mesmo estando assim meio chuvoso, Olivandro, eu consegui uma moto para vir até Sobral pro Rênio me trazer até aqui, viu? Por conta do horário, já era tarde, não tinha topique, a gente conseguiu em cima da hora. Agradecer aos amigos que estão me acompanhando. Muita gente pediu alô, né? A gente não tem tanto tempo, mas sintam-se abraçados, né? Todos os internatos do Sobral na Mídia e, lógico, todos os nossos amigos que estão nos acompanhando. E minha gratidão a você, Olivandro, pelo espaço. Um detalhe interessante que você fala bem direitinho, corretamente, aplica o português divinamente bem. E eu tenho certeza que você vai ser sucesso. Tá bom, meu irmão? Muito obrigado. Pega aqui na minha mão. Um grande abraço, sucesso. Nosso conterrâneo Vito Manuel, do distrito de Jaibaras. Deixa uma mensagem aí bem bacana para os seus seguidores do seu portal aqui, do Vito Blog Portal de Notícias, e também para o seguidor de Sobral na Mídia. Pronto. É você que está querendo se atualizar de tudo que acontece no Jaibaras e região, acompanha o Vitor Blog Portal de Notícias e também o Sobral na Mídia. Uma parceria que com certeza vai dar certo, com muitas informações diretamente da Terra do Peixe, querido distrito de Jaibaras, Sobral e região, com Vitor e Olivandro Alves. Muito obrigado, Vitor Manuel. Sucesso para você. E vai dar tudo certo, pode ter certeza absoluta. E com ele, a gente finaliza o programa Sobral na Mídia na noite desta quinta-feira, dia 28 de janeiro do ano de 2021. Boa noite, fiquem todos na paz de Deus.